O vôlei feminino do Brasil começa a caminhada para os Jogos Olímpicos de Paris. Os treinos começaram ontem no CT de Saquarema, no litoral do Rio de Janeiro. Antes da Olimpíada, a seleção brasileira disputa a Liga das Nações. O técnico José Roberto Guimarães diz que a competição é importante porque vale posições no ranking que vai definir o adversário ou os adversários na capital francesa. Dois treinos por dia, uma concentração enorme na parte física para que elas consigam suportar toda a carga de treinamento. Lógico, com todos os cuidados, o treinamento vai ser muito individualizado para que a gente consiga preservar em todas as jogadoras em todos os momentos. A gente não pode perder ninguém, a gente tem que torcer para que ninguém se machuque, que tudo saia a contento. E depois, começando exatamente ali no dia 26, abertura dos Jogos Olímpicos, a gente já começa a Olimpíada, ainda não sabemos quem serão os nossos adversários na fase de grupo, ainda vão ter os sorteios para que isso aconteça, para que a gente saiba, mas o importante é essa preparação que a gente... A Rádio Band News FM é a emissora oficial licenciada para a transmissão da Olimpíada de Paris 2024. A gente continua com a atualização dos principais destaques do dia. Estava vendo, inclusive, aqui a carreira do Zé Roberto, antes de falar a respeito de futebol. Porque eu te fiz uma pergunta com o microfone desligado, né, Fábio? É, Conta o que que eu exatamente. perguntei Né? para Faz, você. a Débora falando, gente, mas no vôlei, na seleção brasileira, não tem troca de treinador como tem no futebol, é bem menos, né? Porque ele O tá há Zé muitos Roberto, anos no comando da desde seleção, né? 2003, 21 21 anos. anos. Que coisa, Direto, né? consecutivos. E o Zé é fantástico. Eu adoro o Zé Roberto, né? O Zé Roberto Guimarães é um dos maiores esportistas do Brasil e do mundo, sem dúvida alguma. O técnico é campeão olímpico com o vôlei feminino, campeão olímpico com o vôlei masculino, né, em 1992. Porque a carreira do Zé nessas últimas 2 décadas está muito ligada ao vôlei feminino. E às vezes a gente esquece que lá em 92, novo ainda, muito jovem, comandou a seleção brasileira na conquista da medalha de ouro nos Jogos Olímpicos de Barcelona, vôlei masculino. Cara, o Zé é bom demais e vai estar à frente mais uma vez da seleção brasileira feminina na Olimpíada de Paris e a Band News FM acompanhando, como disse a Débora, de pertinho você vai acompanhar tudo por aqui. É ele que é o pai da Fernanda Paes Leme, pergunta nosso ouvinte. Não! Não! É o Alvinho. Mas por que seria? É Não! o Álvaro José, Álvaro rapaz, José, nosso nosso colega aqui companheiro de de Band Band. Esportes. É, É. gente boa, hein? O Álvaro escuta a Band News FM. Abraço, Álvaro. Gosta de contar uma história boa. Nossa, como fala. Gente boa demais, o Alvinho. Abraço.